Grande rally, 3-1 Brasil, Murilo, agora Maurício! Por cima do bloqueio, Otávio, com Murilo, bola de trás ali, tenta, vai sacar. Passe vem na mão, isso, ou o ataque, não volta mais no 97. Bola atacada para Porto Rico. Maurício já não marca. Pelas minhas estatísticas aqui, eu concluo, né, que melhor... Olha que bola rápida pelo meio. Maurício Souza no capricho. Estou gostando muito da distribuição do Murilo. Saque do gol. Pegou o Murilo, o Thiago Brando de toque. Ultra. Souza. Em 2,07 m. Mais um bom passe, Murilo. Otávio bota. Sebastião Soler. Thiago Brando com passe na mão. Bom. Direto para a semifinal, direto para a briga das medalhas. Ataque Brasil. Bom saque. Radke com passe na mão, chamou a bola de meio. Thiago bem no passe. Renan matando. Fortecendo, passear perfeito. Murilo deixando a bola. Thiago Brandão. O ataque deu desvio. Renan. Evidentemente o Leon, tem o Leal que joga no Brasil, faz muito sucesso. Sacou o Gonzalez. Murilo, com o Renan, pega quente, raspou ali no bloqueio. Bom passe, o Brasil está muito bem no passe. Renan. O passe foi ali do Kloster. Boa defesa, hein? Chance de virar. Renan, entra quente na bola, deu defesa no fundo. Thiago, passe ruim. Murilo levanta. Renan, bola toca no bloqueio. Vai. Bola batendo no bloqueio. Thiago Brilé. Renan. Sozinho na rede. Thiago Brilé jogou pro alto. Murilo Radke levanta. O ataque do Renan. Sente, se enquadra. Olha o passe. Vamos caprichar para fazer o ponto 11. É para fazer o. Thiago fez um bom passe. A entrada. Magrinho recebe essa de meia, amorteceu na boa. Tem contra-ataque para o Brasil. Murilo, levantamento. Belíssimo. Aquecimento do bloqueio do Otávio. Essa bola rápida. Pegou bem ali o Maurício. Murilo de lado. Maurício, que panca que ele deu na bola. Bola chutada na ponta, linda. Passo do Douglas, preciso. Renan, a bola toca no bloqueio, recolhe o Douglas. Murilo de frente com o Maurício, enfia o braço, raspou no bloqueio. É. Também a apresentação do Maurício hoje está impecável. Ótimo atuação. Zorneta sacou. Thiago Brandão pegou de toque. Maurício enfia o braço. Murilo. Renan. Saque do Crer. Olha o ataque do Maurício, outra vez rompendo. Sacou o Conte, passe veio na mão. Murilo, chutadinha. Douglas! Mas o passe vem na mão, o Brasil tá bom de passe. O ataque do Maurício e tá bom de... Passe na mão, Murilo. Com o Renan, é isso. Boto. Pode nunca desperdiçar um passe perfeito como esse. Olha que velocidade. E agora o Thiaguinho no time do Brasil, no lugar do Murilo. O Thiago Brandel. Olha só, melhor passe da competição. Defesa, o Thiago Brandel se destacando. E no passe também, olha só esse passe. Maurício ataque. Murilo, Douglas, jogando pan-americano, vestindo a camisa da seleção. Douglas, o Magrinho, tendo 3 pontos de vantagem. Solta o braço, Murilo Radke faz o levantamento, meio atrás, ali dos três, é ponto do Brasil, de Cuba. Murilo, levantamento, bela jogada. Murilo Radke, levantamento, pipe, beleza, hein? Thiago Brandler. Murilo. Ponto para o Brasil. 14º ponto, 14-10. Douglas passou e atacou a bola de fundo meio. Vem voando fácil. Mais um ponto para o Brasil. Equilibrada. Como você falou, né? Já vai para a segunda. Primeiro set por 25-20. Sacando o levantador, Murilo Radke.
brasileira. Saque do Murilo. Brasil sacando pesado, hein? É sempre confronto, né? Brasil e Argentina. A bola vem de graça. O Renan só deixou passar. Aí o Murilo. Olha o bloqueio, Murilo Hatke. 14º ponto, 14 a 10. Isso, Murilo. Vamos ver de novo. Olha como é que ele sobe e fecha ali a área de ação. Gloucester. Conte, bate no bloqueio. Brasileiro é ponto do Brasil. Murilo Hatke no... Calvo no levantamento. Bola para entrada de rede. Jiménez. No pé. No pé. Goas. Bola atacada pelo...